O lugar da mulher é onde ela quiser. E o estádio também. No Dia Internacional da Mulher, fomos cobrir São Raimundo e Manaus pelo Campeonato Amazonense. E lá, nós conversamos com mulheres apaixonadas pelo esporte. Estas histórias e o resultado do jogo, você confere aqui, no Esporte Manaus. A presença da mulher no campo, felizmente, é algo cada vez mais habitual. A assistente de arbitragem, Isabela Botelho, contou pra gente um pouco dos seus desafios. Hoje em dia, para uma mulher saber levar um jogo, é um pouco complicado por conta do psicológico, né? Por você estar sendo xingado, às vezes até elogiado, né? E com isso eu não faço afetar a minha carreira, porque até então isso faz com que eu possa crescer mais, não ligar para o que as pessoas estão falando. E isso faz com que eu possa crescer mais a cada dia mais. Infelizmente, nem tudo foi bonito. Um torcedor do São Raimundo proferiu palavras de ódio e ofendeu as jornalistas que foram cobrir o jogo. O Tufão já se manifestou repudiando o acontecido. Participante da campanha Deixa Ela Trabalhar, Larissa Balheiro, também falou conosco sobre as dificuldades que uma jornalista enfrenta. A campanha ajudou muito a nossa luta pelo respeito, né? Pelo reconhecimento no dia a dia, no nosso trabalho. Afinal, a gente também tem que trabalhar como os homens trabalham e ter o respeito que os homens têm. Então, a campanha ajudou muito isso, ajudou muito a levantar essa bandeira da reflexão, das pessoas respeitarem o nosso trabalho. Então, hoje mesmo, no jogo, aconteceu um fato muito chato, em que a torcida ofendeu a integridade da mulher. E a gente filmou, reportou, então acho que o nosso papel de mulher está aqui, é mostrar, olha, não, isso, a gente merece respeito porque vocês não veem mulher ofendendo o homem dessa forma, dessa natureza. E dentro de campo, o poderoso Tufão da Colina enfrentando o Gavião do Norte. Só um sairá vencedor desse duelo. Rafael Martinho e Fumaça estavam com muita velocidade pelas pontas. Logo aos 12 minutos, Fumaça recebeu esse lançamento de Janeiro. E chegou chutando tudo, 1-0. E a pressão continuou forte. Janeiro tabelou com Derlan e chutou da entrada da área. Mais um belo gol. Fumaça tava num dia inspirado, hein? Nesse cruzamento, acertou um testaço na bola e deu números finais à partida. 3-0 no placar. Primeiramente, agradecer a Deus, né? Porque eu acho que pela torcida, você está vendo que a gente se entregou o jogo inteirinho. Foram 3 gols de falha nossa. E os caras é time grande. Apareceu, fez o gol. A gente errou, tomou. Mas a gente não deixou de lutar até o último jogo, até o último minuto do jogo. No primeiro tempo nós fizemos um excelente primeiro tempo, né? Tanto é que nós tivemos várias oportunidades, saímos com 3-0. Era para ser 4-5, né? Só que no último passe ali a gente não conseguiu converter em gol. Aí no segundo tempo, nosso time soube sofrer a pressão que a equipe do São Raimundo impôs no jogo. Primeira coisa, eu acho que antes de falar sobre o jogo, eu quero parabenizar todas as mulheres do Brasil, homenageando nesse momento minha mãe, Dona Marilis, que não está com a gente mais, minha esposa Evelise, que está há 37 anos comigo, e minha neta Manuela, há 10 anos que chegou essa princesa para alegrar a nossa vida. Então, falando nelas, eu homenageio todas as mulheres desse país, desse mundo.